Bem, a parada já é aqui já. Galera, nossa, que barulho é esse? Galera, eu vou pedir pra vocês, se vocês não forem inscritos, galera, pô, não dá esse mole, né? Se inscreve aí no canal aí, acompanha nossos vídeos, entendeu? Larga o joinha aí, deixa nos comentários o que vocês estão achando desse detonado, desse gamer. Caraca! Caraca! Quem tá me acertando? O que aconteceu? Filha da mãe tacou alguma coisa em mim, mano. Que viado, mano. Toma, seu otário. Que merda, mano. Toma, seu otário. Droga, troquei de arma sem querer. Filha da mãe. Filha da mãe. Ai! Lixo. Merda. Ah! Tá vendo? Que droga! Levanta! Vou cair matando, mano. Oh, droga! Vem, vem, lixão! Vem! Droga, mano! Toma, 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 toma! Merda, tô sem energia! Que merda, os caras me deixaram na alma, mano. Nossa, tem mais lá. Tem mais lá fora, mano. Merda, cara. Ai! Que foi isso? Susto! Que isso aí? Requer level 20. Que merda, cara. Eu tenho que level que eu não lembro. Calma aí. Vasculhar essa área aqui agora pra gente achar isso aqui. Caraca, mano! Não dá pra acertar, não. Ai! Fecha! Fecha de novo! Filha da mãe, mano, tem um monte! Caraca, velho, tem um monte. Pô, eu tô sem arma, mano. Merda, mano. Morre! Frita! Frita! Isso. Vem, vem. Pula um de cada vez. Um de cada vez. Último tiro. Vem devagar, mané. Vem devagar, bucha. Toma. Acabou? Ah, acabou a munição. Vai ser na base do martelinho, mané. Frita aí, o palhação. Agora vai ser na base do martelinho. Caraca, tem que respirar fundo. Vem, lixo. Vem, seu lixo. Toma. Ai! Desgraçado! Morre! Morre, capeta! Porra, não tinha acabado aqui não. Nossa, ainda tem grande ali. Fechar a porta aqui, mano. Viado! Toma, seu otário. Caraca, mano. Quase que eu caguei nas calças, mano. Pô, tá de palhaçada, mano. Pô, mano, vou tirar até a camisa. Fiquei suando frio, mano. Até transpirei. Deixa eu tirar a camisa. Pronto, tirei a camisa agora. Caraca, meu irmão.
Vai cagar no mato, mano. Ó. Esses viados me deram um susto, mano. Vamos lá. Merda, acabou a arma. Toma aí. Martelinho mesmo. Toma! Toma, otários. Toma, na cara. Quebrar pela janela, mano. Quebrar pela janela. Vem cá, levanta. Levanta, lixão. Vem, cola aí. Cola aí na janelinha. Cola na janelinha aí. Vem. Toma, seus otários. Pô, quase que eu mijei nas calças, mano. Pelo amor de Deus. Vamos lá. Só tem um só. Caraca, o tamanho do cara, mané. É o Matom. Chefe é chefe, né, pai? Ah, seu otário. Quebrar teus braços. Quebrei. Caraca, mané. Que viado. Ah, é, tá pensando que Anderson Silva. Toma, no peito. Filha da mãe! Caraca, velho! Caraca, meu sangue! Recupera um pouquinho! Ah! Merda! Vai, sangue! Recupera! Caraca, velho. O cara bate muito, mané. Ô, ô, sem bater assim, pô. Não vale. Vai, grita que nem uma menina aí, ô viado. Pô, o sangue do cara não baixa, mané. Ai, moça. Caraca, o cara tá me cercando. Eu sou o Chris Weidman. Pronto. Let's see what we got. Sou aqui em inglês. Que isso aqui? Opa, achei o sangue. Ah, agora eu vou encarar ele. Agora eu vou encarar bonito agora. Porra, aqui é level 2, mano. Caraca, vamos lá. Trocação, mano. Trocação. Merda, troquei de arma sem querer. Vem, palhação. Caraca, o sangue do cara é muito grande, mano. Fecha aí, fecha aí. Vem, cuzão.
O braço do cara não quebra não, mano. Ai, caraca! Filha da mãe! Pô, preciso sair daqui, mano. Pega outra arma. Pula, pula, pula! Ai! Cadê o cara? Tá ali. Que é isso aqui? Oba! A faquinha. Grande merda, faquinha contra um cara de 2 metros. Aí, mais um. Filha da mãe, arrancou o sangão. Filha da mãe, fecha um pouquinho. Descansar um pouquinho. Preciso arrumar sangue, velho. Caraca. Não tem jeito não, tem que encarar. Pô, mano, o cara bate muito, velho. Pô, volta, volta, recupera. Já lá, já quebrou um braço dele. Agora tá. Há uma esperança. Já tá sem um braço já. Há uma esperança. Porra, a esperança, merda nenhuma. Caraca, velho, o cara é muito forte. Toma. Caraca! Levanta, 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 levanta! Porra, mano. Ah, otário! Tá me cercando. Me cercando. Pô, mané, pelo amor de Deus, o cara tava longe. Levanta. Porra! Bicha! Hein, babacão. Vem. Isso. Altaru. Toma. Vem, mano, agora eu tô, na moral, tô que nem Anderson Silva agora, mano. Tô que nem Anderson Silva. Vem, vem então. Crítico, toma o crítico. Caraca, tô preso na porta. Vem. Ah, tô ficando mais lento. Há uma esperança, ele tá ficando mais lento. Merda, eu também, tô ficando lento também. Cansaço. Vou esperar um pouquinho. Tá com os dois bracinhos quebrados!
Agora, mané. Agora eu vou dar uma de Silva agora. É a chance. É a chance. É a chance. Tá cansado. O oponente de 2 metros vai cair. Vai cair. É agora. É agora, mano. Vem, mano. Vem. Cai dentro. Cai dentro. O gigante vai cair. Vai cair o gigante. É Brasil, mano. É Brasil. Já caiu. Caralho, o cara não cai nem a caçamba. Vai cair. Sai! Merda! Eu caí. Ah, levanta! Ele me cercou no cantinho da parede. Rápido. Rápido agora. É agora. Vem. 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 Toma. Vem, palhação, vem. Vem. É Brasil, mano. Não desiste nunca. Nossa, que testada que ele deu agora. Bora, minha arma tá. A minha arma tá no final. Tem que... Droga, tem que trocar de arma. Droga, eu preciso de uma arma. Que merda, as armas estão tudo fracas. Caraca, velho. Agora é na mão, agora é na mão, galera. Já dá muito, sai, sai. Toma, chutão na cara. Agora é na mão, filho. Vem. Vem, popó. Só coloca. Levanta, vem. Vem. No estilo Anderson Silva. No estilo. Ah, tá lá, mané. Quebrei, mané, seu otário. Ah lá, mané. Muito trabalho. Ó, peguei até uma machadinha nova, mané. Vamos lá. Que delícia. Aí, posso abrir aqui? Ainda não. Vou ver se liberou alguma habilidade aqui. Que maravilha, né, galera? Fala sério aí. Vamos lá. Quero habilidade de combate. Você tá no nível 19. Pronto, agora próxima vez eu posso até voltar aqui, galera. Bem, já quebramos ele já. Não, devolve minha faquinha. Ah, soco inglês. Deixa eu ver aqui. Soco inglês. Vou trocar por, ó. Mesma coisa. Bem, agora a hora de... Não tá... Não tá finalizado, não. Vou tentar sair por aqui. Nossa, tem umas lixeiras aqui ainda. Seu otário, vou tentar quebrar por aqui, ó. Tem janelinha aqui. É, vai ter que ser na mão mesmo. Não, na mão sim também não. Soco inglês aí. Que isso aqui? Ah, mas tá ruim, tá ruim, tá ruim. Aí, pode chegar aí, seus otários. Pode chegar. Ai, não. Oh, errou! Vem, entra aí, entra. Entra! Merda, mano! Devagar, devagar! Devagar, bucha! Só na mão, mano!
Só na mão, mané. Só no estilo popó. Calma aí. Deixa eu trocar isso aqui por isso. Tem um espaço vazio, é? Que isso? Levar isso aqui então pra consertar, né? Ih, liberou mais um espaço vazio. Que bom, né? Vamos lá, vamos lá. Vamos encarar. Vamos encarar. Vem! Quem é o próximo? Pode vir, mané. Pode vir que eu tô preparado. Pode vir. Esse cara aqui é esquisito porque ele é gordo. Toma. Gordinho é bom. Devagar. Devagar. Aqui eu bato em mulher, mano. Bate em mulher, não vem não. Não fica me olhando com essa cara não, pô, que eu te arrebento. Vamos lá. Ué, não tem saída aqui não. Tô. Isso aqui. Tem espaço vazio. Poxa, eu vou levar isso aqui, cara. Ih, tá novinho, pô. Ah, então. Sai daqui então. Martelinho. O martelinho. É, o martelinho ainda tá bom. Deixa eu usar o martelinho mesmo. Cara, pensei que era alguém, fui lá falar com eles. Oh. Ah, filha da mãe. Deita aí. Pô, pensei que era alguém, mané. Filha da mãe, mano. Catar tudo isso aqui logo. Acabei de entrar daqui. Tinha carregado. A parada deve ser por aqui, cara. Isso aqui é o quê? Isso aqui, velho. Maravilha. Vou acertar isso aqui. Que isso aqui? Ah, o imã. Acho que eu achei o negócio. Que isso? Deu, hein? Caraca, mano. Lâmina. Nossa, que medo. Medo. Sai, palhaço.
Merda! Vai! Vai! Seus otários! Toma! Toma! Uhul. Mais um, mais um, mais um no caminho! Uhul. Mais um, mais um! Toma! Mais um! Esse carro tinha quebrado. Vai! Galera, não esqueça de comentar o que vocês estão achando do detonado aí, galera. Se não for inscrito, se inscreve, né? Acompanhar mais aí as nossas zoações, né? Bem, bagulho. Filha da polícia, quem tá vindo aí? Voado assim. Ai, tua bicha. Esse cara ia entrar, mané. Vou botar aqui o carro. Porra, porra. Esses caras são mortos. Bem, botei o carro atravessado na entrada, justamente pra eles. Eles conseguem passar aqui não, né? Ih, caraca, aqui de novo. Vem, esses otarão, ó. Cheio de fome, mano. Caraca. Ah, eles passam! Eles passam, filha da puta! Eles passam! Ai, caraca! Sai! Filha da mãe, mano! Cara, o jogo sacaneou, mano. Eles passam! Filha da mãe, mano! Ferrou! Filha da mãe, mané. Porra, pior que a gritaria deles. Porra. Filha da mãe, mané. O bagulho é pra cá, mané. Eu vou tentar dar um jeito aqui de entrar. Acabei de fazer merda, galera. Vou dar um jeito de entrar aqui sem ser por ali, mano. Cadê ele? Eles estão logo ali. Aí, fogo. Caraca, caí num berço dos caras. Que merda, cara. Eles vão acabar vindo pra cá. O que tem que resolver aqui que eu não sei. Agulha por aqui, velho. Agulha por aqui. Opa! Isso é barulho de matom. Pô, fiquei preso aqui? Sério mesmo? Algum ali, mano. Quero que ele me veja.
É, galera, agora a gente vai ter que encarar desse ponto aqui. Galera, eu vou fechar o vídeo por aqui para não ficar um vídeo muito longo, entendeu? A gente continua dessa região aqui, valeu? Então, galera, se você não for inscrito no canal, se inscreve aí para acompanhar nossas brincadeiras aí, valeu? E deixa o like, deixa nos comentários o que vocês estão achando aí. Tamo junto, misturado, até a próxima. Fui!